É isso aí, isso aí. E aí, rapaziada, tudo beleza com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aí, Bahia na área, trazendo mais uma live para vocês aí. Uma boa noite a todos. Hoje a gente vai estar jogando um jogo um pouquinho diferente, né? Vamos estar dando continuidade aí ao nosso Resident Evil 2, beleza? Então, antes de começar aqui, como sempre, agradecendo a todo mundo aí que dá o seu apoio aí no nosso canal da Twitch, né? A gente já tá com 135 seguidores aí, isso é uma coisa bastante boa aqui pra gente. Eu queria dizer também que eu já tô dando uma melhorada já no canal, então a gente já habilitou a nossa nova moeda. Agora você pode juntar os coquinhos, né? Que é a nossa moeda aqui do canal da Twitch, né? A expressão catar coquinho nunca fez mais sentido aqui no nosso canal. Realmente aqui no nosso canal aqui a gente tem que catar coquinho para vocês poderem habilitar as recompensas aí, beleza? E em breve eu vou estar trazendo emote com os novos aí para vocês, beleza? Para vocês poderem habilitar. Mas vamos para gameplay, né? A gente não pode perder tempo. Hoje é a parte 2. Deixa eu só mudar a tela aqui, rapaziada. Vamos lá, deixa eu só ver se vai aparecer também. Deixa eu só ver aqui, ajeitar. Pra gente poder pegar o nosso save aqui. Deixa eu só ver uma parada aqui também. Beleza. Deixa eu só ver se a tela tá direitinha aqui. Tranquilo. Vamos começar aqui o jogo aqui. Vamos pegar o nosso save. Lembrando que a gente tá usando aqui. Opa, fala aí, Agente Zero, beleza, cara? É Resident Evil 2, meu parceiro. Já tá jogando um pouquinho, hein? A câmera tá aqui no mesmo lugar do League of Legends, então eu não decidi mudar de lugar, porque depois dá mó trabalho pra botar de volta. Fala, mano, salve aí, Agente Zero. Bem-vindo aí a nossa live. Deixa eu só ver aqui. Ah, tem como carregar o jogo aqui, ó. A gente tem o jogo salvo aqui. Caraca, a gente jogou cerca de 40 minutos. Então, vamos pegar nosso game salvo aqui. Lembrando, pessoal, que também da última vez estava tudo em inglês, aí eu consegui botar de volta em português eu não sabia que tinha como. Então a gente tava meio que passando um sufocozinho para poder ler as paradas. Então, agora é só esperar a gente carregar. Beleza? Se vocês quiserem ajudar aí a divulgar aí a nossa live aí, isso aí será de bastante ajuda. Beleza? Deixa eu ver aqui, tá dando umas travadinhas de leve. Cara, pior que eu nem lembro aonde a gente parou, com o que a gente parou. Deixa eu ver aqui, examinar isso aqui. Cara, deixa eu ver os itens que eu guardei também. Acho que eu devia ter guardado um monte de item também. Ah, beleza, aqui ó. Esse cofre aqui, eu tenho que ver como é que faz pra abrir ele. Deixa eu só ver uma parada aqui. Aqui, ó, acho que tem como usar ele. Eu tenho que descobrir a numeração aqui, o como chama? As teclazinhas para poder abrir, né? Vamos ver aqui. Não, então esse aqui. Tem que ver qual que é a. Tem que fazer um círculo. Certinho. Pô, pior que eu sou muito ruim de memória, velho. Opa! Não, esse aqui. Não, esse. Caraca. Mano. Pera aí, deixa eu fazer um. Ver se tem como fazer no papel. Que aí fica mais fácil. Mano, não acredito que não tenha uma caneta aqui. Deixa eu só ver se eu acho uma caneta. Pegar um negócio aqui, fazer um. São quantos furos? Tem 8 furos. Beleza. Vou fazer aqui 8 furos.
Beleza, deixa eu só ver aqui. Caraca, esse bagulho é difícil. Ah, depois a gente tenta abrir isso aqui. Deve ser um pequeno cofre, não deve ter muita coisa. Deixa eu ver aqui, ó. Tem umas munições aqui, eu acho. Será que. Não. Tá com a arma aqui também. Cara, a gente tinha que achar os medalhões, eu acho. Aqui já tá aberto, beleza. Ver se tem alguma coisa escondida pra cá, não. Acho que a gente tem como usar essas ervas aqui pra gente melhorar o nosso HP. É isso aí. Vou abrir a porta aqui. Será que vão ter zumbis aqui? A luz aqui tá acesa, mas não tem nada. Ah, beleza. Aqui a gente já veio nessa parte aqui. Um barulho de rádio. Ah, não, a gente não tem essa chave ainda. A gente só tem a chave da. Bagulhinho azul aqui. Cadê? Vamos ver onde que a gente tem que ir aqui. Ó, pode entrar zumbi por aqui, velho. A janela tá aberta. Cadê? Será que tem porta pra cá? Cara, que sala é essa aqui? Será que a gente já veio aqui? Pô, pior que. Mano, eu não lembro de nada, velho. Porque faz tempo que a gente jogou isso aqui. Ah, tá, pra passar ali do outro lado. Entendi. Ué. Ah, tem que quebrar a parada, não tem como. Então vamos subir aqui. Talvez tenha alguma coisa do outro lado aí. Maluco morto aqui. Foda que é tudo escuro também, velho. Não dá pra ver nada essa bosta. A lanterninha quase não ilumina nada. Ó, tem umas portas aqui. Vamos ver essa daqui. Tá trancada. Essa daqui acho que tá aberta. Oi, caraca! Ô, filha da mãe, que susto, velho. Um zumbizinho aqui, ó. Nossa, deu um lag ali. Tem outro aqui dentro? É isso mesmo? Não. Aí, morreu. Morreu. Morreu mesmo? Será que morreu ou não morreu? Filha da mãe. Ai! Caraca, ah, mano, vai se fuder, velho. Ué, como assim, mano? Ah, mentira, que ele tá me pegando de novo. Mano, zumbi não morre não, velho. Caraca. Toma mais um, só pra. Mano, que porra de zumbi é esse, velho? Ah, errei. Mas se mexeu. Eu tenho que carregar. Mano, ele não morre, velho. Que isso? O que tem aqui? Tem um cofre aqui, velho. Ah, mano. Nunca que eu vou saber a senha. Tem que olhar alguma coisa aqui pra poder saber o cofre. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Mano, o zumbi me sacaneou, velho. Opa, tem um bagulho aqui. O que é isso? Relatório da operação.
Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa. Não. Tem nada tão importante assim. É outro puzzle aqui, velho. Nossa, velho. Nunca que eu vou saber isso aqui. Tem mais coisa pra cá. Vou aparecer um negócio aqui. Deixa eu ver. Aquela falta de sorte. É, filho. Tá brabo aqui. Vou ter que ainda achar mais coisa aqui, velho. Foda do Resident Evil que é cheio de puzzle, velho. O 7 era tranquilinho os puzzles. Agora esse daqui, filho. Vou ficar perdido aqui mó tempão. Eita, tem como abrir aqui? Ah! Onde eu saí, velho? Saí no cara aqui. Ele não vai falar nada comigo, não. Ah, mano, que vacilo. Deixa eu ver mais aonde eu posso ir. Vou vir por aqui. Então deve ser pra cá, ó. Deve ter coisa pra cá. Essa porta aqui. Mano, tem um zumbi aqui também, mas sei lá qual é a ideia. O que é isso aqui? 203? Isso aqui como é que funciona? Ih, tá faltando as teclas. Ah, tá. Deixa eu ver qual que dá pra fazer. 102? Não dá. Tá faltando 2 e o 3. Ah, não tem como. Qual mais que dá pra fazer? 208 não dá também. Esse aqui tem que ter tipo um cartão, parece. E aí, meu irmãozinho, beleza? Tem que ter tipo um cartãozinho. O telefone aqui. Mano, caraca. Vou ver pra cá. Pra cá deve ter coisa. Uma porta aqui, eu acho. Vou abrir aqui. Ah, aqui é pra salvar. Vamos ver aqui. Tem tipo umas fotos, eu acho. Pedaço de plástico em forma de livro. Parece que esteve nas mãos de alguém em algum momento. Será que eu tenho que pôr em alguma obra de arte? Apagar aqui, deve ter alguma coisa escrito. Não, aqui não tem nada, velho. Só selecionar. Aqui é o baúzinho. Eu tenho que descobrir, velho, se aqui dentro tem alguma coisa. E tem importante. Peraí, como é que funciona aqui? Ah, tá. É no espaço. Vamos começar esse aqui e vamos achar o segundo. Ó, esse aqui. Opa! Opa! Calma aí. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Acho que já tem as que já foram, né? Opa, tem uma música aqui, ó. Deixa eu escrever aqui. Mas o foda é que não tem a ordem. Deixa eu pegar uma caneta, rapaziada. Já volto aí. Pode ser que tenha alguma coisa aqui dentro. Sei lá, uma chave. Agora é só anotar aqui, pera aí. São oito bolinhas. Beleza.
Caraca, sai daqui, bicho. Então, esse aqui foi primeiro. Primeiro, segundo, terceiro. Vamos ver qual é o quarto. Não. Primeiro, segundo. Não, é. Calma aí. Primeiro, segundo, terceiro. Ah, esse aqui é o 2, esse é o 1. Vamos achar o quarto. Não, cadê o quarto? Aqui é o quarto. O quarto é esse aqui. Então é primeiro, segundo, terceiro, quarto. Quarto aqui, certo. Agora a gente acha o quinto. Ah, o quinto é esse aqui. Então vamos voltar. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Caraca, eu não vi qual que era. Esse aqui. Esse aqui é o quinto. Show. Então vamos lá. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Agora o sexto. Sexto. Agora tem que acertar esse aqui. Ah, droga. Então vamos lá. Agora a gente acerta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí. Oh. Pronto, será que vai ter alguma coisa aí dentro? Que é isso, velho? Ah, tá. Botão de teclado para algum terminal. Opa! Então vamos ver, vamos lá. Deve ser lá para aquela sala lá, velho. Será que é para essa sala aqui? Vou botar aqui o botão. Aí, agora a gente tem como botar aqui. 102. Vamos pegar ali, o que é aquilo? Vou pegar aqui. Ah, um filme. A gente tem como pegar um 03. O que mais? Um 03. Pode pegar aqui. 203 e 208. Eu tenho que achar outra ainda. Ah, tá. Acho que eu não posso tirar mais esse não. Beleza, deixa eu só ver se tem como fazer mais alguma coisa aqui. Não. Agora, como a gente pegou aquele filme, a gente tem que levar lá naquela sala agora. Qual era a sala? Acho que era essa aqui. Acho que é essa aqui, ó. Vamos pegar aqui. A gente usa o filme. Ué, será que não tem como usar? Ih! Tô viajando, velho. Isso não é filme nem nada, é pólvora. Ah, que isso, cara? Não acredito. Tem algum lugar que eu ainda não explorei, velho? Caixa forte, escritório. Vamos ver aqui, velho. Eu ainda não explorei esses lugares. Onde eu tô? Tem umas salas aqui que eu ainda não explorei. Deixa eu ver. Sala, caixa forte, escritório oeste. Isso aqui. Isso aqui eu já vim, pô. Tem duas paradas ali, tem um cofre. Aqui tá tudo fechado. Vamos lá pra cima. Será que deve ter alguma coisa lá em cima? É foda, velho. Resident Evil a gente tem que ir.
Tem que quebrar a cabeça aqui pra achar, velho, porque é muito código, muita coisa. Opa, deu uma travada aqui. A gente tá no segundo andar agora. Pior que nem tem como fechar. Será que a gente toma dano se... Ah, toma. Sabia. Só pra checar mesmo, pra ver se vai. É uma munição de espingarda, não. Cara, eu queria saber... O que que tá escrito aí? Quais são essas letras aqui? Não, nem adianta pegar a munição de espingarda que eu não tenho ainda. Deixa eu ver aqui. Tem uma coisa... Opa, tem uma... Uma ervazinha vermelha, o que que ela faz? A erva vermelha faz o quê? Não pode ser usada sozinha. Item de recuperação. Vê se tem coisa pra cá não. É, aqui também não tem nada. Caraca, que susto, mano. Tem um zumbi aqui. O que que tem aqui em cima, velho? Pior que eu não lembro mais de bosta nenhuma. Opa. Cara, mais um bagulho desse. Pior que eu nem sei, velho. Quem souber aí pra me ajudar. Não sei onde eu tô, velho. Deixa eu olhar no mapa aqui. Olhar no mapa aqui. Deve ter coisa pra cá. Deixa eu ver. Vamos dar uma vasculhada aqui. Ver se a gente encontra alguma coisa. Ah, a gente saiu na biblioteca. Aqui tinha uma dinamite aqui, ó. Agora que eu nem tô lembrando. A gente tem que botar alguma coisa aqui pra explodir essa dinamite aí. Tem mais coisa pra cá. Não, pior que eu não tenho. Tem como descer? Ah, pior que não tem como passar por ali. Vamos atravessar aqui. Ver se é aquela. Ah, não, tem o um buraco aqui agora. Ah, tá, agora que eu tô me lembrando. Deixa eu ver aqui, descer aqui embaixo. Aqui tava cheio de zumbi da outra vez, velho. Aqui eu vou sair onde? Salão. Ah, aqui eu já peguei a parada. Deixa eu ver o que mais. Tem uma porta aqui. Ah, trancada. Deixa eu ver se tem mais coisa pra cá. Tinha que achar também um bagulho. Cara, é muita coisa, olha isso. Tem que achar a manivelazinha pro macaco. Pior que eu tô saindo sempre nos mesmos lugares. Eu já vim. Deixa eu dar uma olhada nas estátuas lá. Opa! Ah, os caras. Ederson! Castlevania? Castlevania é bom mesmo. Caraca, eu tô na merda. Tô andando aqui igual um. Porta aqui. Aqui, outra porta. Deixa eu ver qual é o nome aqui. Policial Off Marvin Brennan.
Tem outro cofre aqui, velho. Caraca, outro cofre. Será que não tem. Cara, o numeração deve estar na cara aqui, a gente não tá vendo. Tem que saber o que que tem nesses cofres. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Não, só pra mexer no cofre mesmo. Ué, a gente não entrou aqui ainda? A gente não veio aqui ainda? Caraca, a gente não veio aqui ainda, rapaziada. Ah, tá. Ih, o barulho de helicóptero. Jesus, que é isso? Meu Deus. Caraca, barulho de. Vou pegar essa parada aqui, que é pra tampar a janela. Mano do céu. Ah, tá, tem que ter a manivelazinha também. Então só pode ser ou aqui nessa porta. Caraca, que susto, mano. Ih, mano. Não sei não, hein, rapaziada. Acho que vai acontecer alguma coisa aqui, hein. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, magazine. Ah, também não é. Tem outra parada aqui. Opa! Ah, tá. Ih, vou voltar lá, meu parceiro. Vou pegar aquela. Aquela shot lá, que isso vai ser de grande ajuda. Tem que voltar lá. Já sei por onde a gente tem que ir, então. É por aqui. Vamos adiantar logo. Pior que a gente tá na merda aqui já, velho. Ah, não, a gente tem um sprayzinho aqui, ó. Vou usar aqui pra ficar bem. Vamos descer lá e pegar aquela arma lá. Com certeza esse cartão aqui é daquela shot. Então só vamos pegar lá. Vou olhar o mapa aqui. É isso mesmo. Vou cortar caminho aqui por essa sala aqui. Ó, aquele zumbi filho da mãe lá tirou nosso HP todo quase. Cadê? Ah, é aqui, ó. Mano, se não for é muita sacanagem. Caraca, essa mosca aqui. Vamos usar logo essa bosta aqui. Aê, filho. Vamos pegar nossa shot aí, até que fim. Pô, até que fim a shotzinha, filho. Ah, 4. A shot é o quê? Vou botar na. Não tem como pegar ela, não? É, tá. Deixa eu botar aqui. Vamos ver se tem como recarregar. A shot é a 4 mesmo. Pô, só tem 4 tirinhos. Vamos guardar, né? Agora a gente já pode ficar mais tranquilo. Quando pega a shot, tá de boa. Vou voltar lá agora. Tem que subir aqui, ó. A gente tem a pistola. Temos 23. Não, temos. É, temos 23 tiros e. Temos a shot com 4 só. A gente habilitou um local novo lá. Então só bora, rapaziada. Tem que entrar aqui, ó. Pô, a gente ficou mó tempão perdendo tempo, velho. Era só abrir aqui, ó. Vamos entrar na sala aqui, ó. Vou equipar a shot aqui, caso apareça algum bicho, alguma coisa. O que que é isso aqui? Braço esquerdo da estátua. Ah, tá. Tem que botar aqui pra ele poder soltar a chave, eu acho. Ué. Não soltou, não? Ah, isso não é a chave, não? Ah, tipo um. É tipo uma joia. O que que é isso aqui?
Ah, tem como pegar de volta. Onde tinha outra estátua? Ah, já sei. Ah, entendi. Ah, tá. Tá explicado. Agora é simples. Oh. Opa! Agora sim, moleque. Pô, caraca, até que fim, velho. Que porra é essa aí? Opa! Opa, 661 aí, ó. Obrigado pelo follow aí, leque. Tamo junto. Valeu mesmo aí de coração aí. Tamo junto, valeu. Ó, a gente pegou um cetro. Onde que vai usar isso agora, velho? Valeu aí, leque. Tamo junto. Qualquer coisa aí, é só falar no chat aí. Valeu. Cara, onde eu vou usar isso agora? Bastão pequeno com uma joia. Aí que é importante, né? Beleza. Vamos ver se tem mais espaço pra gente. Olhar aqui. Deixa eu só ver uma parada aqui. É Yonaka Tan 66 também. Valeu. Obrigado aí pelo follow aí. Vamos continuar aqui. Agora a gente tem como ir pra esse outro lado aqui, ó. Cadê? Vamos botar. Ah, a gente tá com a shot aqui. Qualquer coisa, é só tacar. E tem como andar mais pra cá também. Ih, é uma erva isso aqui? Opa! Erva é sempre bem-vinda. Você quer que é para ir pra lá pra fora? Caraca, maluco! O helicóptero onde caiu, viado? Caraca! Ih, que é isso aí? Uma cutscenezinha. Ih, alguém tá gritando aí, ó. Ih, é a Claire. Hold on, I'll be right there. Okay. Cara, vai acontecer alguma coisa, vai explodir, sei lá. Ih, vai dar ruim. Pegou fogo. Claire. It's so nice to see you. Não, não é tempo pra ficar batendo papo não, velho. Tem tempo pra ficar conversando não. Oh, caraca, vai ser complicado agora pra voltar, hein? O bagulho vai estar prestes a explodir ali, estou batendo um papo. Tipo, ah, tá bem, como vai? Vem sempre aqui. Bora, bora, bora. Olha lá. Olha a merda aí. Damn it. You know what that means? Yeah. Caraca, aí tá vendo? Ficou batendo papo lá. Agora esse cara levanta, vai chamar todo mundo. Acho que eu não devia ter vindo aqui agora. Mano, os gráficos estão bonitões, velho. Olha isso. Bora. Agora a gente tem que fugir, mano. Que o barulho do bagulho tá atraindo um monte de zumbi agora. Marvin, o que tem aqui? Opa. Alicate também serve. Caraca. Não, não. Marvin. What? Ué, cadê? Opa! Essa muniçãozinha aqui. Beleza. Agora a gente abre essa porta aqui, corta essa bosta aqui logo. Oi! Filho da mãe, caraca! Ah, mano, sai daqui, viado! Mano, caraca, eu tô na sala aqui, nada a ver, velho. Ah, eu já tô. Tem outra ali, mano. Caraca, nem sei onde eu tô, maluco. Caraca, deixa eu botar a shot aqui. Mano, os caras estão vindo de tudo quanto é canto. Tem uma plaquinha aqui, hein? Oi, sai! Isso aqui já foi. Ô, oh, caraca! Ah, mano, sai! Ih, tem dois. Ih, já era, morri. Ah, droga, já era. Ih, sai vazado agora, sai vazado. Sai, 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 sai. Usa a poção. A poção usa a erva, quer dizer. Ai, caraca. Caraca, tá cheio de zumbi aqui, maluco.
Caraca, eu não sei nem onde eu tô, mano. Ah, já sei onde eu tô. Caraca, puta merda. Ele tá trancado. Eu tô sem fusível. Maluco, fudeu, velho. Agora vai ser foda. Eu não tenho como voltar. Ele tá trancado. Aqui tava fechado, né? Mano, pra que eu quero isso aqui, viado? Munição, beleza. Caraca. O que mais tem aqui? Não tem mais nada? Atirar logo? Cuidar outra vez essa... Ah, o Japinha já morreu, velho. Cara, eu vou passar aqui, ela vai morder meu pé, essa piranha. Beleza. Cadê os policiais? Os policiais que estavam... Vou botar a placa aqui. Vou parar de vir. Olha eles lá dentro. Eu tô safe aqui, eu acho. Ih, aqui é o cara despedaçado. O cara que não vai precisar mais usar calças. Pô, aqui não tem nada, velho. Pior. Vamos voltar aqui. Aqui é pra ir lá pra fora, beleza. Ih, aqui tem como quebrar também. Vou quebrar aqui. Acho que tem que vir aqui, na verdade. Só que tem um maluco lá dentro, ó. Damn it. Tem um zumbi fechando a porta, é isso? Ah, tá. Mano, que susto. Pô, os caras morrem. Precisa dar 50 tiros na cabeça, pô, pra matar? Nunca vi isso. Pô, que porra de barulho é esse aqui, velho? Batuque do caramba aqui. Tem um negócio aqui, que é isso? Ah, tá. Tem que combinar duas aqui pra fazer. Pra fazer munição. Beleza, pô, agora. Caraca. Ah, tá. Opa, tem mais uma erva aqui. Vamos pegar aqui também. Olha o cara! Esse filho da mãe entrando. Vou botar o bagulho aqui. Senão vai ficar entrando zumbi pra caraca aqui, velho. Que é isso? Opa, mais munição, tá bom. Ih, agora eu vou ficar atirando à vontade. Ah, granada também? Granada é preparar, lançar e... Beleza. Pô, aqui tá cheio de bagulhete. Deixa eu ver se tem... Olha só, rapaz. Caraca, que susto. O maluco não morre não, fi. Tem que dar 50 tiros na cabeça. Opa, tem mais coisa aqui? O que é isso? Componente elétrico. Ah, tá. Já sei pra onde tem que ir, então. A gente tem que voltar lá pra abrir aquelas paradas lá. Tem mais coisa aqui. Ah, entendi. Beleza. Deixa eu só dar mais alguns tiros nesse maluco aqui. Com certeza ele vai tentar puxar meu pé. Olha, rapaz. Ele tá achando coisa pra caraca. Manivela redonda. Ah, já sei onde tem que usar também. Ih, pior que não... Calma aí, deixa eu usar a nossa erva aqui pra gente ficar com a saúde boa. Vamos pegar a nossa manivela. O que, que mais tem aqui? Pólvora de qualidade amarela. Ixi, meu inventário tá cheio. É, essa aí vai ficar pra depois aí, meu parceiro.
que tem aqui? Ah, não, é pra botar a madeirinha na janela, beleza. Só vamos, rapaziada, vamos sair daqui. A gente bota o bagulho aqui, ó. Ah. Beleza, vamos voltar aqui pra pegar a pólvora então, já que a gente desocupou um espaço. Vou pegar essa pólvora aqui, que ela pode ser útil pra alguma coisa. Vamos ver aqui. Combine com pólvora pra criar cartuchos de espingarda ou combine duas delas pra criar uma munição de magno. Deve ser de magno mesmo. Mag, né? Pô, será que o salão foi tomado pelos zumbis, velho? Será que aquele policial nosso amigo lá tá bem? É, pessoal, aparentemente tá tudo tranquilo aqui. Vamos ver se o nosso amigo tá ali. Acho que ele não vai estar. Ih, fudeu. Caraca, ainda tá vivo. Mas tá na merda o cara, velho. Vamos ver agora. A gente precisa achar aquele banheiro. Precisa achar aquele banheirozinho lá, velho. Acho que é lá pra cima. É lá pra cima? Não, vamos ver por aqui. A gente vai ter que andar, velho. Eu acho que era pra cá, na verdade. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. A gente ainda não sabe a senha desses cofres aqui. Cara, mas eu acho que era aqui perto. Não. Era bem pra cá, ó. Não, né? Nesse lado não. E não pode não, hein? Não tem como quebrar essa bosta? Ah! Morreu. Será que é aqui? É aqui mesmo, rapaziada. Fechar. Não, fecha a porta, pô. Agora a gente bota essa manivela aqui, ó, pra fechar o vapor. E aí a gente passa. Ah lá, moleque. Até pra tomar um banho aí, ó. E tem um maluco sentado ali, fi. Pode ter item aqui, velho. Qual a ideia desse tiozinho aqui? Ah, tá pensando o quê? Tirar na cabeça aqui, dar uns tiros. Mano, vou descarregar um pente aqui. Aê. Beleza. Bom, não tem nada aqui nele. Vamos ver. Opa, tem as paradas no baú aqui, ó. No armário, quer dizer. Um pólvora. O que mais aqui? Tem mais nada? Porra, esse maluco tava aqui só de sacanagem mesmo? Ué, onde eu tô? Opa! Ah, isso aqui eu preciso. Ih, tá cheio. Caraca, calma aí. Cara, essa parada aqui. Eu não sei pra que que serve, então. Vamos ver se dá pra combinar com essa. Ah, dá, pô. Beleza. Show. Aí liberou ainda mais espaço. O que é isso aqui? Ah, pensei que era aquele bagulho de... Mano, a gente já tá entrando em uma área nova. Deixa eu carregar a shot aqui. A janela tá aberta. Não tenho mais madeira. Ô, filha da mãe. Caraca! É o linguinha. Caraca! Que isso? Ah, é? Não pode fazer barulho. Ué? Não pode fazer barulho. Cara... Ah, morri. Ah, droga, velho. Que susto, velho. Como assim, mano? O linguinha... Acho que a gente não podia fazer barulho, alguma coisa assim. Será que a gente vai ter que matar ele, velho? Caraca, eu tomei vários tecões. Tinha alguma coisa explicando, velho. São terríveis. Não tem por que se envergonhar.
Ah, não consegui ler, velho. Ah, vamos tentar matar ela. Ah, já sei o que que eu vou fazer. Bato 4 aqui. Ah, tá. Tem que pegar de novo as paradas. Tem que pegar aqui tudo de novo. Beleza. Agora a gente entra aqui. Ah, não. Tem que combinar primeiro. Será que vai dar bom se a gente usar a granada? Beleza. A gente bota a shotgun aqui. Carrega ela. Ah, tá. Olha lá ele lá. Pô, como é que eu não vi, mano? Morre! Morre, caramba! E carrega essa bosta aí, velho. Dá só mais uma, só. Dá de pistolinha aqui, ó. Tem bastante. Aê, morreu esse cotoco. Opa! Será que a gente tá safe aqui nessa sala? Beleza, mais cartucho aqui de shotgun. Pô, tem várias paradas aqui, velho. Opa, mais uma granada, tá bom. Vamos só pegar aqui. Deixa eu ver aqui mais aqui. Mais coisa aqui, ó. Coisa pra caraca aqui, velho. Beleza, entramos aqui. Tem uma salinha aqui também. Acho que deve ter bagulho pra salvar, será? Bateria, velho. Pra quê? Pra que essa bateria aqui? O que que é isso? Memorando interno. Ah, aviso de relocação de material de escritório. Opa! Tem que anotar aí, ó. 9. Aqui, ó. 9 pra esquerda. 15 pra direita. E 7 pra esquerda. Escritório oeste do primeiro andar. Vou anotar aqui: escritório oeste, primeiro andar. Beleza. Ah, isso aí. Tranquilo. Deixa eu ver o que mais aqui. Aqui deve ter bagulho de salvar, será? As paradas aqui no PC aqui. Ah, não tem como fazer nada. Ih, deu ruim aqui. Tem mais coisa pra cá, velho? Acho que aqui já foi tudo. Oh, tem uma bolsa aqui de primeiros socorros. Vamos ver. Calma aí. Tem outra erva vermelha ali. Vamos ver se a gente combinar dar alguma coisa. Vou descartar aqui. Pegar o item aqui de primeiro socorro, que isso é importante, rapaziada. Pô, pior que não tem nenhum bagulho de save aqui, velho. Seguir em frente aqui, que deve ter mais coisa bem pra cá. Será que vai ter outro linguinha? Não. Ih, aqui é outra chave já. E aqui? Trancado. Beleza, deixa eu só dar uma olhada aqui. Onde eu tenho que ir? Eu tenho que ir no escritório. Ah, tem que pegar essa bateria também. Deixa eu ver no HP. Também. Ah, não tem como combinar ainda. Aqui eu tenho que pegar essa bateria para pôr em algum lugar, velho. Eu não me lembro agora onde. Deixa eu usar aqui o HP. Pra gente ficar com o sangue verdinho. Carrega essa bateria pra algum lugar aí. Beleza.
Deixa eu ver mais aqui, mas não tem mais nada. Tem mais coisa aqui? Não, já foi tudo. Beleza, vamos voltar então, que a gente tem que abrir esse baú aí. Beleza, vamos lá. Aqui a gente já fez tudo. A gente tem que saber onde tem que botar aquele cetro. Aqui é o códigozinho. Opa, munição de shot aqui que a gente esqueceu. Tá bom. Deixa eu ver aqui. Olha, tá faltando. Tem coisa aqui em cima? Ah, é, vamos aqui em cima pra ver. Caraca, eu escutei um barulho aqui, velho. Parece alguém falando. Ah. tá explicado o barulho que eu tava escutando. Beleza. Deixa eu dar uma volta aqui. Será que vai ter o linguinho aqui, velho? Eu acho que essa bateria põe aqui, será? Vamos ver aqui. Não, né? Aqui não. Ainda não. Então vamos passar por aqui logo, que aqui a gente já... Já dá um adianto aqui. Vamos ver se o cetro vai servir pra mover aquela bosta lá. Vamos ver se vai dar pra pôr o cetro ali. Não, também não. Então beleza, a gente tem que ir atrás do como chama? Do escritório oeste, primeiro andar. Vamos descer aqui. Tem que me localizar no mapa aqui, velho. Escritório do chefe. Tinha um bagulho aqui, ó. Calma aí. Cadê? Era um cofre bem pra cá. Onde que era o cofre? Eu saí por aqui, né? Era pra cá, eu acho. Não, acho que não. Ah, não acredito. Tô só voado. Ô, filho da mãe, sai, sai. Sai daqui, caraca. Ah, olha os bichos saindo aqui, velho. Ai. Ai, caraca. Mano do céu. Ah, tem como quebrar isso aqui também. Quebrar logo essa bodega aqui. Opa, fala aí, Luizinho. Aí, rapaz. Ah, tá, moleque. Agora sim, fi. Vou combinar um no outro aqui, ó. Beleza, agora a gente. Agora é o céu, hein? Opa! Caraca, que barulhada é essa aqui, velho? Calma aí, alguém deu follow aí. Deixa eu só ver aqui quem foi. Opa, Henrique338, obrigado aí pelo follow, moleque. Tamo junto aí de coração, valeu mesmo. Obrigadão aí. E acho que teve mais gente, velho. O som saiu meio estranho. Saiu meio zoadão. Não entendi nada. Fala aí, Luizinho. Beleza, cara? Seja bem-vindo aí. Tamo junto aí. Alguém mais deu follow? Deixa eu ver aqui. Não, só o Henriquezinho aí, 338. Beleza. Mano, a gente achou mais coisa aqui, velho. O que é isso aqui?
Ah, velho, não acredito. Da onde tá vindo esse barulho, mano? Ah, ele veio daqui, ó. Sacana aqui. Ah, sai! Ei, não me mordeu não. Caraca. Isso aqui já foi. Já foi também. Porra. Eita, eita, eita. Tá levantando aqui, fi? Toma, só. Toma. Morre aí. Caraca. Fica no chão, pô. Mano, tem que. Caraca, gastei minhas munições todas, mano. Opa. Pelo menos aqui, ó, tem a ervinha. Mais uma dica ali, ó. Locker room é cap. Beleza, tem mais um aqui. Deixa eu ver se tem mais coisa pra cá. Pô, pior que nem tem como pegar, velho. Deixa eu tirar essa bosta aqui, velho. Isso aqui não é muito necessário. Destranquei a porta. Opa. Caraca, o bicho tá levantando de novo. Son of a bitch. Morre, cão. Caraca, esse bicho não morre não, viado. Acabando minhas balas tudo, velho. Vou voltar ali. Isso aqui deve ser em outro lugar, velho. Escritório Oeste. Ah, e tem um bagulho de salvar ali. Tem uma paradinha de salvar ali. Deixa eu ver aqui mais. Escritório Leste. Cadê o Escritório Oeste? Ah, Escritório Oeste ali. Tá aqui na frente. Ah, tá. Lembrei aqui que tem um cofre. Então vamos lá. 9 pra direita. Deixa eu botar aqui. 9 pra direita. Pra esquerda, quer dizer. 15 pra. Pra direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora 7 para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ih, errei, calma aí. Então é 9 para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 7 para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí. Ah! Pô, isso tudo para uma pochete, porra. Caraca. Também tem que achar. Opa, deixa eu ver aqui o bagulho para salvar, rapaziada, que eu já vou. Acho que já dá. Dá pra ficar tranquilo aqui, hein? A gente já pegou aqui a bomba relógio, só falta isso pra estourar lá, então vamos salvar, rapaziada. A gente já fez bastante progresso hoje já. Então deixa eu só salvar lá, vamos só salvar. Que é isso.
Pera aí. Ah, tá. A máquina fotográfica não. Vamos salvar aqui. Beleza. Deixa eu só mudar aqui, rapaziada, a tela. Que a gente já fez bastante coisa por hoje. Beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Obrigado a todo mundo aí pela atenção de vocês. E também quem deu o follow aí. É, em breve vou estar trazendo mais vídeos aí pra vocês, mais lives pra vocês. Beleza? Então é isso. Obrigado a todo mundo. Fique com Deus. Uma ótima noite a todos. Valeu, abração e fui. Tchau.